Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo de como bugar o Kawaii. Tô trazendo aqui hoje para vocês novo bug do Kawaii que vai te pagar toda hora, galera. Vou te ensinar como vincular o seu próprio código quantas vezes vocês quiser. Sem o código tá falhando, galera. Antes de eu ensinar para vocês, já deixa o likezão aqui no vídeo, demorou? Se inscreva no canal também. E ativa o sininho para vocês poderem ficar por dentro de todos os vídeos. Tô com um telefone aqui formatado. Esse telefone aqui, galera, inclusive, ele é bem antigo, entendeu? Ele não tava passando o código mais aqui no Kawaii. Consegui voltar a vincular o código nele, entendeu? Vou estar te ensinando aqui agora. Esse telefone aqui agora, galera, é o Moto G4 Play. Primeiramente, vamos estar fazendo a criação da conta aqui agora, entendeu? Ó. Primeiro passo, vamos estar voltando aqui agora. E agora a gente precisa estar fazendo a criação aqui da conta. Eu acabei de fazer a instalação aqui do Kawaii aqui agora, entendeu? O telefone aqui, o Moto G 4 Play. O Android dele já é bem antigo também, entendeu? Acho que é o Android 7 ainda, entendeu? Ó. Vamos estar entrando aqui no Kawaii Bônus. Aqui, galera, vocês vão rolar a tela aqui para baixo. Vai procurar aqui, ó, pela opção aqui de continuar. Aqui agora a gente vai selecionar aqui o e-mail com a conta que a gente vai estar fazendo a criação aqui agora. Galerinha, esse bug aqui agora tá muito top. Novo bug do aplicativo do Kawaii pagando toda hora. Dá para vocês poder conseguir fazer um bom dinheiro com esse bug aí também, entendeu? Se vocês tiverem um telefone aí na casa de vocês também, que vocês podem estar vinculando seu próprio código com a Vid quantas vezes vocês quiser. Vocês também vão conseguir fazer um bom dinheiro aqui agora, entendeu? Ó, prontinho, galera. Ó, depois que a gente logou aqui no aplicativo, entendeu? Deixa eu só baixar aqui o brilho da tela do telefone aqui um pouco, para vocês poderem conseguir enxergar melhor aqui agora, ó. Depois que a gente recebeu aqui o nosso bônus para a gente poder fazer o check-in diário. Aqui agora, galera, com a conta criada aqui no Kawaii, a gente tem somente 2 horas restantes para a gente poder conseguir vincular o nosso código, entendeu? Porém, galera, depois que eu faço a formatação do telefone, eu deixo o telefone parado pelo menos umas 2 horas sem o Kawaii instalado, entendeu? E depois que eu faço a instalação aqui do Kawaii, por mais que eu faça a criação da conta na hora, mas eu não vou tentar vincular meu código aqui agora, entendeu? Pelo menos, galera, vocês devem interagir aqui na conta durante pelo menos uns 10 minutos, entendeu? Ó, agora são 8h35 da manhã. Vou começar a assistir vídeo aqui agora. Terça-feira, dia 2 de maio, 8h35 da manhã. Conta criada aqui no Kawaii. Agora, galera, depois que a gente ficar 10 minutos aqui interagindo na conta, a gente já pode voltar e tentar vincular o nosso código, entendeu? Porém, se o código falhar ou dar pendente com vocês, eu vou te ensinar como resolver esse problema também, demorou? Aí, galera, depois que a gente ficou 10 minutos aqui interagindo na conta, vocês podem ver que agora que eu não fiquei nem 10 minutos, entendeu? O negócio é você estar interagindo aqui na conta com a conta criada. Esse aqui é o nome da conta, ó, que a gente acabou de fazer a criação aqui agora. E agora, galera, a gente já pode entrar aqui na tela da promoção para a gente poder conseguir tentar vincular aqui o nosso código, entendeu? Lembrando que às vezes é normal o código falhar por ser bug, entendeu? Às vezes é normal falhar mesmo. Agora a gente pode rolar a tela aqui para baixo. E agora, sem enrolação, galera, vamos tentar vincular aqui agora, ó. Vamos digitar tudo em letra maiúscula. Aí, ó, Kawaii. Entendeu? Ó, assim que vocês formatar o telefone de vocês, galera, vocês podem estar fazendo a criação da conta do Gmail na hora. Porém, antes de vocês fazer a instalação do Kawaii, vocês deixam o telefone parado sem o Kawaii instalar durante pelo menos umas 2 horas. Aí, ó, pronto, galera, ó. Vamos tentar vincular aqui agora para a gente poder ver se ele vai falhar. Quando ele falha na hora, entendeu? Ó. Pelo menos aqui, marca que o código foi vinculado com sucesso. Mas a verdade só vai aparecer pra gente quando a gente entrar aqui em cima, aqui no nosso saldo, entendeu? Ó, vamos estar entrando aqui agora. Quando ele falha na hora, entendeu?
Se ele não deu sucesso também na hora, é porque ele ficou pendente. Para a gente conseguir fazer esse código dar sucesso, galera, vocês podem estar conferindo aqui também a data e a hora que a gente vinculou aqui o código, entendeu? O código pendente, para a gente conseguir fazer esse código dar sucesso. Assim que vocês ficam um tempo interagindo na conta, pelo menos durante uns 10 minutos, galera, o Kawaii também tá com essa opção aqui, ó, onde dá pra gente poder ganhar Kawaii Golds. Caminhando, entendeu? Ó, somente com o tempo que eu tava com a conta criada aqui no Kawaii, galera, eu já dei 1.039 passes, entendeu? Com essa conta, aqui a gente vai estar recebendo aqui essa quantidade de Kawaii Golds para a gente poder caminhar. Só a gente clicar aqui em receber aqui agora, entendeu? Acabei de receber mais 60 Kawaii Golds. Esses Kawaii Golds, galera, serve para a gente poder juntar, para a gente poder sacar, entendeu? Aqui dá para a gente poder conseguir até 1.000 Kawaii Golds caminhando. Se eu voltar aqui agora, ó, com a quantidade que eu já tenho aqui de 1.039 passos, com a quantidade que eu já tenho aqui de Kawaii Golds, já dá para mim poder converter para dinheiro, entendeu? Ó, qualquer quantidade que você tiver de Kawaii Golds aqui no Kawaii, galera, dá para vocês poder vir aqui e já converter para dinheiro na mesma hora, para vocês poder solicitar o saque de vocês também, entendeu? Aí, ó, vamos dar aqui um OK aqui agora. Conversão feita com sucesso. Vocês podem vir aqui agora, galera, ó. Como a conversão aqui do dinheiro deu sucesso, a probabilidade do código dar sucesso também vai ser bem maior, entendeu? Você está demonstrando pro Kawaii que vocês querem sacar o dinheiro de vocês aqui no Kawaii. Então assim vocês vai ajudar o código de convite de vocês a dar sucesso, tanto aqui na conta que a gente está convidando, quanto na nossa conta principal também, entendeu? O Kawaii também está com umas promoções muito top. Tem essa promoção aqui do aviãozinho, mas a promoção tá bugada. Aqui, pelo menos aqui nesse telefone, não tá abrindo, entendeu? Promoção do aviãozinho também tá pagando, acho que era R$ 600 pra gente poder completar a barrinha do 100%. Tem essa promoção aqui também aqui do Kawaii pra gente poder convidar somente 5 pessoas e tá recebendo R$ 650, entendeu? Galera, o Kawaii tá com umas promoções muito top. Esse book do Kawaii realmente tá funcionando de verdade. Dá para vocês conseguir bugar aí no telefone de vocês quantas vezes vocês quiser, para vocês poder conseguir ganhar um bom dinheiro com o Kawaii também, entendeu? Então esse aqui foi o videozão aqui de hoje. Não esquece de deixar um likezão aqui no vídeo, beleza? Se inscreva no canal também se vocês não forem inscritos e ativa o sininho para vocês poderem ficar por dentro de todos os vídeos. Demorou? Tamo junto, até o próximo vídeo. Fui!